Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skysterix trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. Pessoal, temos novos campeões que estão chegando aí, o pessoal teve acesso já ao servidor teste referente a esses novos campeões. Vamos comentar sobre cada um, até porque tá envolvido os campeões ali da fusão, certo? Aí a gente vai palpitar a respeito das habilidades desses campeões. Então vamos aqui pro vídeo do Hell Raids. Olha só, gente, começando aí pela essa campeã, é a tal de Celinia Nightcloak. Essa primeira aí que ele tá mostrando, vocês podem ver ali, ó. De acordo com as habilidades dela, na habilidade A1, ela cura esse campeão com 10% de sua vida máxima, cura esse campeão com 20% da sua vida máxima em vez disso, quando tiver atacando sobre o alvo, sobre efeito de queima-vida, tá? O malefício de queima-vida. Beleza, essa é a primeira habilidade dela. Na segunda habilidade dela, ela tem ataque de área e ela ataca todos os inimigos. Tem 50% de chance de aumentar a duração dos malefícios de queima-vida em um turno. Então ela coloca queima-vida, pelo que parece. Vamos ver. Vamos ver aqui na habilidade dela. Na terceira habilidade dela, ela ataca 3 vezes aleatoriamente. Antes de atacar, ela coloca aí aumento de precisão neste campeão por 2 turnos. Cada dano tem 50% de chance de colocar queima-vida. Olha, ela tem queima-vida na parada por 2 turnos. Aqui, se for contar os livros, são 4 turnos e tal. Ela é uma melhoria interessante queima-vida, porque ela vai estar aumentando ali a precisão para colocar queima-vida e tal. Ela vai funcionar muito bem lá na Torre da Perdição, né? Enfim, interessantíssima aqui questão de queima-vida, aumentando precisão e tal para uma campeã desse nível aqui, né? Ela é logo aqui dos Elfos Elevados. É logo dos Elfos Elevados, é uma campeã rara. Interessante ela, tá? A missão é interessante, a habilidade dela. Ela tem aqui a passiva dela também, vamos analisar a passiva dela aqui, né? Com certeza essa rara deve estar inclusa aí com relação aos campeões da fusão. Olha só, dá um boost nesse campeão, né? No medidor de turnos, então vai estar ali dando. Vai estar dando um bônus ali no medidor de turnos em 5% toda vez que o malefício de queima-vida for ativado. Olha aí, que legal. Tá interessante, é uma rara em potencial aqui, tá? Uma rara em potencial. Vamos para o próximo aqui, é uma rara também. É Petrifia Rock Root. Ah, parece legal ela também, né? Vamos ver aqui na habilidade dela. Na primeira habilidade dela, ataca o inimigo 2 vezes. Cada dano aí tem 20% de chance de colocar diminuição de defesa, malefício de diminuição de defesa por 2 turnos. Se o alvo estiver sob efeito de sensibilidade a veneno, malefício ali, né? Colocado para esse campeão, cada dano tem 20% de colocar diminuição de defesa também. Então, uma coisa linkada à outra. Tem uma condição aqui. Beleza, né? O dano baseado em ataque. Vamos aqui na segunda habilidade. Ela tem ataque de área 2 vezes, hein? O primeiro dano tem 75% de chance de colocar 25% de diminuição de ataque por 2 turnos. O segundo dano tem 50% de chance aí de colocar. É mais 5 de veneno. Ela vai estar colocando veneno aqui também, mano. Legal, legal. A cada 3 turnos aqui. Habilidades sólidas por parte desses heróis. Aqui na habilidade 3, ela ataca 3 vezes aleatoriamente. Cada dano tem 25% de colocar 25% de sensibilidade a veneno, né? No caso ali, dos venenos, por 2 turnos. Se todo hit alcançar o alvo, né? Despejar no alvo também tem. Ele também coloca malefício de veneno por 2 turnos. Então ela vai colocar veneno também. Legal, interessante. Por parte dessa heroína aqui, dessa campeã. Aí ela tem aqui uma aura que aumenta a. Olha aí, aumenta a precisão dos aliados em todas as batalhas em 30 pontos. É uma campeã bem interessante, bem sólida, hein? Bem sólida. Vamos para o próximo campeão aqui. Aqui, ó, um campeão raro. Eita, essa fusão vai ser. Agora é outro campeão raro aqui. Ele é um campeão de vida. Interessante esse cara, hein? Logo dos Skinwalkers. Na primeira habilidade, ele ataca o inimigo 2 vezes. Cada dano cura esse campeão com 2%. Sua vida máxima. Beleza. Vamos continuar aqui. Não, ali não passou mais informação. Pera aí. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa dele aqui. Um tal de Tolog. Tolog aqui. O Tolog não tá falando muito bem, né? Não fala nada das habilidades dele. Olha aí.
Prolog não tá falando praticamente muitas das habilidades dele, não. É, não fala muito das habilidades, né? Praticamente não fala das habilidades dele. É, com certeza esse Tolog aí, gente, é um raro que tá chegando aí, mas enfim. Vamos aqui para a habilidade desse campeão aqui, ó. Esse campeão tá muito B10, é um raro de defesa. Na primeira habilidade dele, ele ataca o inimigo, tem 35% de chance de colocar o Leech, malefício de Leech, né, de absorver. Na segunda habilidade dele, ele ataca todos os inimigos, antes de atacar, coloca aumento de defesa em todos os aliados por 2 turnos, legal. É, tem 45% de chance de colocar provocar. Ok, ele coloca provocar nessa habilidade, pode fazer atrás de 3 turnos. Aqui, quando tem ataque de área assim, a gente pensa assim, já vai longe lá na ida também, né? E o dano dele é baseado em defesa. Beleza. É, vamos aqui para a habilidade da passiva dele, que é a próxima. A passiva dele aí, ó, ele coloca bloqueio de dano. É nesse campeão por 1 turno, se o dano exceder, 20% da vida máxima desse campeão, o dano que ele levar. Isso no ativo, na passiva dele, ele contra-ataca quando ele acertar o um inimigo que tiver sob efeito de malefício de provocar. Ele contra-ataca, se ele levar o dano. E o inimigo tiver sob efeito do malefício de provocar, na verdade. Então, se o inimigo tiver sob malefício de provocar e levar o dano, ele vai contra-atacar. Interessante a mecânica desse cara. Bem, agora vamos aqui. Vamos pro próximo. Ó, um épico. Esse épico aqui é o épico da fusão. Olha, ele é bem B10, hein, mano? Bem B10. Gostei dele. Gostei desse cara. Olha aí, bem loucão, mano. Olha aí. Malkith, Blood Flock, logo dos Cavaleiros Fantasma, mano. Bem show, ele é de espiritual, né? Beleza, ele de suporte. Vamos aqui na primeira habilidade dele. Primeira habilidade dele, ele ataca o um inimigo, tem 50% de chance de roubar um benefício do alvo. Ok, bem meh aqui. Na segunda habilidade dele, ele ataca todos os inimigos, tem 75% de chance de diminuir a duração de todos os benefícios no inimigo por 1 turno. Tem também 75% de chance de aumentar a duração de todos os benefícios aliados em 1 turno. Isso aqui é bom. Isso aqui é legal. É, aqui na terceira habilidade dele, ele revive 2 aliados. Aleatório, legal. Tava precisando ter um herói, um campeão assim, de revive. Nos Cavaleiros Fantasmas, aleatoriamente, com 30% da vida e mais 30% de medidor de turnos preenchido. Coloca escudo em todos os. Aliados revividos por 2 turnos igual a 30% da vida máxima desse campeão. Né? Legal, bacana, revive na parada. Gostei dele, mano. Gostei desse cara, viu? Gostei desse cara aqui. Aí ele tem a aura ali que aumenta. A aura bem específico mesmo, ó. Puxar aqui, vamos lá. A aura dele aumenta a precisão nas criptas de facção em 50 pontos. É bem específico, né? Já pensar que é cripta. Beleza, vamos aqui pro próximo. Ele é um épico dos Vigia Sylvan. Olha aí, velho. Vigia Sylvan. Olha só, mano. Ele ataca o inimigo 2 vezes. Cada dano tem 30% de chance de colocar congelamento por 1 turno na primeira habilidade. Ele vai ignorar 50% da resistência do alvo se o alvo. Se a velocidade do alvo é igual ou menor do que a desse campeão, né? Dano baseado em ataque. Beleza. Vamos aqui para a segunda habilidade. Ele ataca todos os inimigos antes de atacar. Coloca 50% de aumento de ataque e 30% de aumento de velocidade. Benefício de aumento de nesse campeão por 3 turnos. Por 3 turnos. Legal. Bem específico aqui, tá? Aqui nessa habilidade, olha só, ele ataca o inimigo 3 vezes, cada dano e vai ignorar 10% da defesa do alvo. Cada dano, hein? Então aqui tá falando 30%. Cada dano também tem 75% de colocar aí medo real, mas fiz medo real por 2 turnos. Então ele tem controle,
Ele vai ganhar 50% da resistência do alvo se a velocidade do alvo for igual ou menor do que a desse campeão, em termos de velocidade. É, se o alvo é um chefe, tem 75% de chance de colocar 25% de enfraquecer por 2 turnos em vez disso. É, vai ignorar 50% da resistência do alvo se a velocidade do alvo é igual ou maior, ou igual ou menor do que a desse campeão em termos de velocidade. Beleza, é bem específico mesmo aqui, né? Esse campeão também. Intriga muito essa mecânica desses campeões. Bem, agora temos aqui um outro do Skinwalker. É o Panda. Aqui é o Panda, gente. Aqui é o Panda. Bem, já Panda já tinha falado. Vou pular o Panda aqui. Pular o Panda. Olha aí. Agora temos um lendário. O lendário Vitrus the Anointed. Lendário aqui, legal, hein? Tem aparência bem legal. Ok. Esse lendário tem aparência bem legal, mano. Bem legal mesmo, né? Depois do panda ali, eu vou mostrar aqui, ó. Olha aí. É, Vitrus. Vamos ver como é que é as habilidades dele aqui. Vamos ver onde ele começa a falar. Tô curioso a respeito desse campeão. Tenho cupidos aqui. Ok. Tá, beleza. Vamos dar uma olhada nesse Vitrus. Isso na primeira habilidade. Ele ataca o inimigo duas vezes. O primeiro dano cura esse campeão com 30% do dano infligido. No segundo dano, tem 65% de chance de colocar um malefício de medo por um turno. Se o alvo for um chefe, no segundo dano tem 65% de chance de colocar diminuição de velocidade por 2 turnos em vez disso. Tá, o dano baseado em ataque. Ok, esse Vitrus, vamos aqui na segunda habilidade. Ele ataca todos os inimigos. Antes de atacar, remove todos os benefícios de aumento de defesa, proteção de aliado e fortalecer de todos os inimigos. Esse efeito não pode ser resistido. Isso é forte, hein? Isso é forte demais. Também vai ignorar 30% da defesa do alvo. E vai promover ainda um boost aqui, né? Um boost aqui nesse campeão em relação ao medidor de turnos. Vai aumentar aí o medidor de turnos em 30% para cada inimigo vivo depois desse ataque. Ele vai ter um boost aqui, mano. Meu Deus do céu, esse cara é um deus, mano. Ele é um deus, esse cara, velho. Vamos aqui pra. Olha aqui, na terceira habilidade dele, ele vai atacar o inimigo duas vezes. É, o primeiro dano ele vai destruir a vida. Opa! A vida máxima do alvo em 25% do dano dado. Não pode destruir a vida máxima do inimigo mais do que 75%, ok? Se o alvo for um chefe, destrói a vida máxima do alvo igual a 35% do dano realizado, dano dado. É, o segundo dano vai ignorar 30% da defesa do alvo. Se eles, né, não tiver habilidades em tempos de espera. Habilidades ativas em tempos de espera. Se o alvo tiver habilidades em tempos de espera, vai ignorar 50% da defesa em vez disso. Vai ignorar também escudo, invencibilidade e bloqueio de dano. Caramba, essa habilidade é forte demais, mano. Forte demais. Esse cara aqui vai ser OP, muito OP, mano. Olha aí, chegando um deus no jogo, Vitrius the Anointed. Muito forte. Vamos aqui pra passiva dele. Ele é um deus. Logo da ordem sagrada, hein? Trouxeram um deus na ordem sagrada. Instantaneamente vai resetar o tempo de espera de uma das habilidades do campeão. Das habilidades ativas do campeão. Sempre que o inimigo aumentar o tempo de espera de qualquer uma de suas habilidades. Garante o turno extra se essa habilidade. Se o tempo de espera dessa habilidade foi resetada. Depois de garantir o turno extra, coloca essa habilidade em tempo de espera. Também vai garantir o turno extra se o aliado, maestria ou até o conjunto de artefatos ou acessórios diminuir o tempo de espera de qualquer de suas habilidades. Qualquer uma de suas habilidades, habilidades do campeão. Após isso, vai garantir o turno extra colocado por essa habilidade em tempo de espera.
Que louco isso aqui, mano. Mano, oh, esse cara aqui vai ser muito quebrado na arena, velho. Olha aí, arena! Vai ser muito foda esse cara, velho. Meu Deus do céu, o cara vai ser muito OP, mano. Esse Vitrius. Vitrius vai ser muito OP. Muito fodástico, mano. Muito fodástico, sinceramente. Tá, beleza. Agora temos aqui o Thogron. O lendário, olha aí. Thogron tem duas cabeças ali, mano. Olha lá. Ele é do vazio. Ataca o inimigo, tem 20% de chance. De aplicar o. De aplicar o benefício espalhado, né? O efeito de benefício espalhado aqui. Pegando um benefício de cada aliado e colocando em todos os aliados. Então ele vai estar espalhando benefícios na parada aqui. Tá, mecânica interessante, hein? Beleza, vamos aqui para a segunda habilidade desse grandão. Cura todos os aliados em 20 por, 20, é, por em 20% de acordo com a sua vida máxima. Da vida máxima desse campeão. Coloca 30% de aumento de velocidade em todos os aliados por 2 turnos também. Coloca 15% de cura contínua por 2 turnos nos aliados que no qual a vida for menor. A vida é abaixo de 50% depois da cura inicial. Tá? Então aqui, olha só. Isso aqui é legal em termos de proteção, hein? Ele poderá fazer a cada 3 turnos. Legal, vamos aqui para outra habilidade dele. Ele aumenta o medidor de turno de todos os aliados em 20% e coloca 50% de aumento de precisão, benefício de aumento de precisão em todos os aliados por 2 turnos. Daí remove todos os malefícios de todos os aliados e acaba sendo um cleanser aqui, ó. Pode funcionar bem na Hidra, hein? Beleza. Vamos aqui na passiva dele. Ele aumenta a vida máxima em 10% toda vez que usar uma habilidade ativa. Pode chegar até 50%, resetar a cada rodada. Também aumenta a vida máxima do aliado em 5% toda vez que ele usar uma habilidade ativa. Pode chegar até 50%. E reseta também, vai estar resetando a cada rodada. Isso aqui é uma nova mecânica, a gente tem que ver como é que vai funcionar, mas enfim. Gente, tem campeões aqui, principalmente esse Vitrus, esses dois últimos finais aqui, ó. Esses dois últimos campeões, Thogron. Thogron, Vitrius. É muito B10, mano. São muito B10 esses dois caras, viu? Mas é isso, gente. Está aqui os campeões da parada. São os novos campeões chegando aí, né? Assim como esse tal de Panda, Bullhorn aqui. Falei de todos, enfim. Obrigado a todos que estão seguindo o meu canal. Espero que vocês curtam esses campeões e vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui. Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.